Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Como devem ter visto aí no título, hoje vamos fazer um carregador de bateria com um carregador de um computador portátil. Antes de avançarmos, deixem-me dizer que na descrição eu vou deixar várias informações que devem ler antes de começar. E ao longo do vídeo também vou dando algumas informações, algumas dicas importantes, portanto não passem o vídeo à frente. E não se esqueçam, deixem o vosso like, subscrevam o canal para melhores vídeos. Vamos lá ver o que é que vocês precisam para fazer este projeto. Bom, o que é que precisamos então para o projeto? Precisamos de um transformador de um computador portátil. Eu tenho este aqui, deixa ver se a câmera foca, de 19,5V, 6,15A. Este é o que eu tenho, é um velho que eu tenho. Na descrição vou deixar informações sobre os transformadores que vocês podem usar e os que não podem. Temos aqui a manga para isolar as ligações que vamos fazer. Se não tiverem manga retrátil, podem usar também fita. Temos aqui uns terminais de bateria. Eu já tinha estes terminais para colocar no projeto do Nissan Micra de 94 e vou reaproveitá-los. Vou fazer só de colocar aqui os fios. Pronto, temos aqui uma lâmpada, deixa eu ver se a câmera foca, de 12V, 20W. Se tiverem um casquilho também, usem, que é mais fácil para depois vocês colocarem a lâmpada. Se não tiverem, se usarem este carro, podem soldar diretamente os fios diretamente na lâmpada. Precisamos de um X-Acto ou um alicate para poderem descarnar aqui os fios. Precisam de dois fios, preferência de cor diferente. Eu vou usar este porque também é o que eu tenho. Para fazer as ligações, eu vou soldar. Tenho aqui um ferro de soldar e alguns aqui um pouco de estanho. Mas vocês podem usar, por exemplo, ligadores, se for mais fácil, ou mesmo terminais. E precisamos de um multímetro. De certeza que têm em vossa casa tudo isto. Aqui nas ligações, se não tiverem uma coisa, têm outra. Isto, os ligadores normalmente toda a gente tem em casa, por isso. Bora lá avançar. Ok, temos aqui a nossa bateria. Antes de mais, eu vou dar uma limpa dela antes de passarmos para o projeto. E assim, é uma bateria normal, de 12V, 45A. Antes de começarem o projeto, limpem os terminais, provavelmente vai estar bastante sujeitado. Se quiserem limpar aqui os bornos, peguem numa folhazinha de lixa e deem aqui uma lixa de lavazinha. Antes de avançarmos, identifiquem qual é o vosso polo negativo e o vosso polo positivo. Okay? Isto é muito importante, não podem inverter as polaridades. No vosso multímetro, coloquem numa escala de 20V. Okay? Depois, agora vamos ver quanto é que tem a nossa bateria. A nossa bateria tem, neste momento, 6,77. Este é o nosso carregador que nós vamos usar, é um carregador velho. O que é importante aqui? É vocês identificarem no vosso terminal qual é o vosso polo positivo e qual é o vosso polo negativo. Normalmente, o polo positivo é a parte de dentro, ou seja, tem dois fios no interior, mas podem ver, aqui tem sempre um desenhozinho, tem um esquemazinho. Se repararem, o que está assinalado a parte de fora é o negativo e a parte de dentro é o positivo. Pronto, agora o que é que vamos fazer? Podem usar um alicate, cortem aqui a parte final. Agora precisamos dos dois fios que estão aqui dentro, com o X-Acto, pode ser com o X-Acto ou mesmo com o alicate. Cortem um bocado. Ok, separem agora aqui estes fios que estão fora. Estes fios que estão fora são a vossa parte negativa e esta é a vossa parte positiva. Já têm aqui os dois polos. O que é importante agora aqui? É que criamos duas ligações. A ligação positiva e a ligação negativa. Agora eu vou com o X-Acto também retirar aqui, escarnar um bocado o fio. O importante é só criarmos aqui um ponto de ligação. Okay? Temos já aqui polo positivo, polo negativo. Isto é muito importante, não podem trocar. Já temos as ligações, agora a parte negativa vai diretamente à parte negativa da bateria. A parte positiva vai ser ligada em série com esta lâmpada. Vamos fazer aqui uma ligação.
E depois sai outro fio daqui à parte positiva da bateria. O negativo vai diretamente à bateria. Já temos as pontas todas estanhadas, agora vão precisar de dois bocados de fio. Aconselho fios de cores diferentes. Estes são os que eu tenho, normalmente é vermelho e preto. Estes são os que eu tenho, não troquem as polaridades no final, é muito importante sempre terem as polaridades de cada um. Okay, agora também escarnem as outras pontas. Agora vou estanhar também as pontas de todos os fios. Ok, já soldamos aqui um polo positivo na lâmpada. Agora vamos fazer outra ligação, soldar novamente o outro fio azul. Vamos só colocar aqui as mangas para proteger. Já temos aqui a parte positiva toda feita. Em resumo, soldamos do terminal da bateria o fio do casquilho da lâmpada. A lâmpada vai ficar aqui. Continuamos e soldamos uma ponta de fio para ligar ao vosso polo positivo da vossa bateria. O que é que falta apenas fazer? É ligar a parte negativa. A parte negativa que vamos fazer é soldar também estes dois fios e esta parte vai ligar à parte negativa da bateria. Vamos apenas rever aqui a ligação, então, para não haver dúvidas. Coloca um positivo a passar pela lâmpada, continua, vai ligar o positivo aqui da bateria. Okay? O polo negativo sai direto do carregador e vai ligar direto ao polo negativo da bateria. O que vai acontecer agora é que a lâmpada vai fazer resistência, vai ficar com uma luz fraca. Quando ela começar a ficar mais forte, é quando a vossa bateria começa a ficar carregada. Não devemos ter aqui mais do que 14 volts, 14,5 no máximo. Se tiverem mais do que isso, não continuem, alguma coisa está errada. Okay, eu agora vou ligar então a alimentação. Esta lâmpada deve acender fraca e a bateria vai começar a carregar. Okay? A lâmpada está com uma luz bastante fraca e à medida que a bateria for carregando, a intensidade da lâmpada vai aumentar. Ok, agora vamos ver quanto é que temos na bateria. Ok. 13,45. Ok, isto é o ideal. Eu vou colocar aqui um relógio a contar para ver quanto tempo vai demorar, porque isso também é importante. Quanto tempo demora a carregar a bateria? São 17,51. Assim que a bateria estiver carregada, eu mostro-vos para vos dizer quanto tempo demorou a carga. Ok, e depois no final vamos testar no carro para ver se realmente funcionou ou se não funcionou. Okay, são agora 20 e 26, vou desligar o circuito para ver quanto é que temos. Ok, temos aproximadamente 12 volts. Bom, vou deixar a carregar até amanhã para ver quanto é que temos e testar no carro para ver se funciona ou se não funciona. One eternity later. Ok, são 9:03 do dia seguinte. Vamos ver quanto é que temos com a alimentação ligada. Agora vamos desligar e ver se funcionou. Ok, 12 volts e 36. Agora só falta testar no carro e ver se na prática também funciona. Antes de avançarmos, vocês já viram que a bateria está carregada, mas falta saber se ela funciona no carro. É importante que leiam a descrição
porque o facto de vocês carregarem a bateria não significa que a bateria vá funcionar sempre. A vossa bateria pode ter problemas, o que eu acho que até é o caso da minha, e vai ser preciso criar outros procedimentos, mas eu, se o conseguir fazer, eu vou partilhar com vocês também. Portanto, deixa aí o teu like, é muito importante, ajuda-nos a crescer, ajuda-nos a fazer melhores vídeos, só tens que deixar o teu like e subscrever o canal. Se puderes partilhar com os teus amigos, ótimo, mas se te subscreveres vai estar a ajudar imenso. O teu like é fundamental. Vamos lá ver então agora se ele funciona. Ok, momento da verdade, vamos lá testar. Luzes no painel. Funcionou.